Para comprovar que nem tudo é grana e boa administração se torna crucial para respeitar o dinheiro do contribuinte, existe o bom exemplo do Oscar Niemeyer. Um complexo que no passado recente as estruturas eram apenas um belíssimo elefante branco que servia como decoração para se deleitar de longe. Hoje abraça shows, eventos. Um dos mais requintados cinemas da capital acolhe crianças que praticam saudável exercício com patinetes e outras atividades que agitam o mundo cultural de Goiânia. Olho no olho, com tudo isso, até esqueço minha birra lutando para que o local se chamasse Cora Coralina. Parabéns aos que ressuscitaram o Oscar Niemeyer.